Aqui, ó. Agora bico. Aqui, ó. Opa, olha essa coisa aqui. Vem filmando. Olha essa presa aqui. Espera que já está pegada, rapaz. Oh. Isso é uma máquina, rapaz. Que data é hoje? Para dia 21, hein? Hoje é 21/11/2020. É do bico, né? Para judiar. Para chamar os um aqui, pô. Ele estava judiando os outros galos de campinha. Ferra aí, meu filho. Ferra. Chupe. Chupe, que é de uva. Solta, pai, solta. Solte, irmão. Solte, rapaz. Olha, tem uma cantadinha para agradecer, olha. O bom é diferenciado, meu pai. Solta aqui para a natureza ligeirinho, galera. Que data é essa daí, pai? Hoje é 21/11, pai. 21/11/2020. Galo bico de aço na pegada, viu? Tá meio fora de forma. Esse vídeo aqui eu quero oferecer ao meu compadre Neguinho aqui, minha potência. Oferecer ao meu compadre Neguinho, que é o grupo Criadores do Nordeste. Grupo Afro de Luxo e Fonado pro Pássaro. E toda a galera aí que participa dos outros grupos que eu participo aí, galera. Oferecer ao amigo Jefinho. É pro amigo Jefinho aí esse vídeo, viu? Oferecer ao amigo Beira Marca, pra topar de Elias. Enfim, galera, a todos que gostam da pegada ali, viu? Pegada consciente, pegando ligeirinho e soltando. Pique de aço na pegada, show de bola.